começo do vídeo pra pedir o apoio, porque é muito importante mesmo pro vídeo e pro canal, pra isso, mano, vamos arrebentar o botão de gostei embaixo, porque é muito importante pra série ter muitos e muitos e muitos episódios, galera, já que vocês gostam tanto assim de Boruto, mano, e vamos divulgar o vídeo, mano, vamos divulgar o vídeo, canal, mano, vamos mandar pra dois amigos de vocês, que, mano, é muito importante mesmo essa divulgação, beleza, galera? Então, mano, se inscreve no canal, ativa o sininho pra você não perder nenhum vídeo, que é nóis, demorou, galera? Bom, no episódio de hoje, mano, aconteceu um negócio muito foda aqui, mano. Muita gente tava pedindo, mano. Então, valeu, espero que vocês curtam. E se vocês tiverem ideias, mano, teorias de Boruto, porque, mano, o mundo do Boruto, tipo assim, o anime do Boruto tá sendo feito agora, tá ligado? Ele tá sendo lançado toda terça ou quarta, se eu não me engano. E, mano, tipo assim, as coisas que eu tô fazendo aqui são todas teorias, tá ligado? Tipo assim, eu acho que vai acontecer, tá ligado? Eu acho. E vocês vão ver que muita coisa que eu tô fazendo aqui na série vai acontecer realmente no anime, mano. Então, olha, vamos ficar ligado aqui, que, mano, tá muito louco mesmo, tá sério. Eu tô curtindo demais gravar ela, galera. Então, mano, eu conto com o like de vocês aí embaixo, que é muito importante mesmo pro vídeo e pro canal, demorou, galerinha? E é isso aí. Então, mano, divulguem o vídeo, divulguem o canal. Hoje eu vou mostrar mais dois vídeos. Já saiu um vídeo no canal hoje de Pixelmon 5.0.3. E daqui a pouco vai sair, mano, Pokémon XY, mano. Então fiquem ligados aí no canal, demorou, galera? E também, mano, me segue no Twitter, no Instagram e no Snapchat, demorou, galera? Então eu conto com todo mundo aí. Valeu, falou e tchau. Ai, tio Chá, acho que você me falou que meu olho tava azul, mas não tá. Você que pensa. Mas não tá, olha aqui, tio Shasuke. Ó, ele não tá mais. Bakugan, tá normal, ó. Meu Bakugan tá branco. Você não sentiu, não? Nada de diferente? Ah, eu senti, mas eu achei que era porque eu derrotei o meu mal. Não, não, não. Você tá. Sim, você tá só do bem, mas do nada, quando você tava falando comigo, eu senti uma energia muito poderosa em você. Mas por que ela não ficou então? Não sei, talvez é começo de relance ainda, só um pouco. Mas você tem certeza que era o Teiseiga? Era o Teiseiga. Eu reconheço de longe. Mas, tio Shasuke, por que que eu teria o Teiseiga? Por quê? Porque talvez é aquilo lá que a gente falou. E por isso que o seu eu do mal disse sobre a Kaguya, né? Ah, ele falou pra mim me juntar a ela, pra mim me ajudar a ela, mas eu não queria. Tá vendo? Talvez dentro de você há o chakra da Kaguya, talvez. Ai, mas, meu Deus, dentro de mim tem chakra de todo mundo, então, né? Sim. Ah, sim, você fala como se fosse de boa, sim. É porque nesse momento a gente tem que ter muita calma, Boruto. Por quê? Porque já que agora a gente conseguiu isso, a gente não quer despertar de novo sua fúria, né? Sim. Então a gente tem que treinar a sua paz e sua força ao mesmo tempo. Que nem o Naruto fez quando ele controlou a Kyuubi. Então você tem que treinar a base e a força ao mesmo tempo. Falar em Kyuubi, tio Sasuke, eu tenho o mesmo chakra dela dentro de mim? Sim. Mas por que eu não consigo me transformar no chakra da Kyuubi com meu calma, pai? Calma, calma, Boruto. É porque você tem pouco chakra. Ah, por quê? Por que eu não posso ser um Jinchuriki com meu pai? Talvez um dia esse chakra será útil, entendeu? Mas eu não consigo me transformar, ó. Seu pai, quando eu ficava furioso, muito furioso, ele se transformava. Ele se transformava no quê? Na Kyuubi. No chakra. Mas eles não eram amigos antes, né? Sim, no começo a Kyuubi só queria apoderar-se do corpo dele, né? E nem esse poder diferente seu. E depois eles ficaram amigos? Sim, depois eles fizeram um acordo, né? A Kurama, na verdade, era um ser muito triste por dentro também. Opa, desculpa. Ele era um ser muito triste por dentro. Ele não sabia os valores certos do Naruto ainda. Mas por que que eu tenho só um pouco? Eu queria ter mais, tio Sasuke. Boruto. O quê? Se um dia o seu pai partir dessa pra outra, quem carregará o chakra da Kyuubi e todos aqueles biju que ele contém, será você, Boruto. Eu? Uhum. Por que eu? Porque é passado de geração do pai dele, do filho, pra você. Mas eu fiquei sabendo, tio Sasuke, que a minha avó tinha o chakra, a Kyuubi dentro dela. Aí ela tiraram dentro dela, alguma coisa assim. Aí meu pai foi obrigado a selar nele metade e no meu pai metade. Por isso mesmo. Mas você é o mais confiante, é a pessoa mais adequada a ter esse chakra.
Ai, meu Deus do céu, será que é bom? Ai. E se um dia eu despertar o meu lado mal de novo, tio Sasuke? O que eu vou fazer? Talvez ainda exista um lado mal teu. Mano. Renegado. Talvez o chakra da Kyuubi que tem dentro de você ainda pode despertar também. Mas eu nunca vou conseguir ficar naquele modo chakra da Kyuubi com meu pai, né? Quem sabe? Talvez você consiga. Tem que treinar. Ai, meu Deus do céu. Viu? Mas tem um problema. Se esse lado despertar, você sabe que você fica sem controle também, né? Mas eu já consegui controlar essa marca. Se chakra não vai ser nada, tio Sasuke. Ah, o Naruto não, foi bem difícil. E ele é o Naruto, né? Tá, vamos fazer o seguinte, Boruto. O quê? Vem comigo. Ai, meu Deus do céu. Tô com medo. Deixa como você fala. Ah, eu tô mais rápido que você, tio Sasuke. Ah, é? Então vamos ver, então. Ah, não. Ah, eu fui pra trás. Ai, meu Deus do céu. Eu não consigo controlar tanta velocidade. Ué? Vem comigo. Por que você tá entrando na minha casa? Tem um lugar aqui que eu quero te mostrar. Mas será que não tem ninguém em casa? Deixa eu ver. Ai, se minha mãe me vê em casa. Ai, acho que não. Não, relaxa, eles estão lá na sede lá de Konoha. Ai, será que não tem ninguém em casa? Nem minha irmã tá em casa? Estão tudo lá, eles estavam falando sobre você mesmo, Boruto. Sobre o seu futuro. Tá, Boruto, vem cá. O que foi? Você tá vendo aqui? Deus, que é tudo esses negócios, Sasuke? Que medo! Esse lugar aqui é um lugar onde vai ser. É. Pra você, Boruto. Por quê? O Yamato me ensinou a fazer alguns selos na época que Naruto não conseguia controlar a Kyuubi. Pra caso você perder o controle, eu ter que selá-la. Então você sabe jutsu de selamento? Sim. Ah, e o Yamato te ensinou? Uhum. Mas, tá, o que isso tem a ver comigo? Se você despertar a Kyuubi de você e ela não tiver controle, que nem o Naruto no começo, a gente vai ter que fazer isso. Até você conseguir controlar ela também. E se eu conseguir... E se eu despertar meu lado mal, você consegue selar também? Sim. Talvez sim. Mas ele não vai ficar selado por muito tempo. Você vê, né? Ai, meu Deus. Tá, então se acontecer alguma coisa de lado mal, de chakra da Kyuubi... Mas a Kyuubi não é minha amiga também? Já que ela é amiga do meu pai? Não se sabe ainda, ela não deu nada, tipo, eu sinto que ela tá o chakra dela aí, mas ela nunca viu a tona, entendeu? Não se sabe se é a mesma mente da Kyuubi que a gente conhece, do Naruto, ou é outra mente essa Kyuubi aí. Ai, meu Deus, tá, então se acontecer qualquer coisa de ruim comigo, eu tenho que vir pra cá. Sim. E como que eu vou te avisar se eu vou estar aqui? Bom, vamos fazer um chamado. Eu sempre vou botar um clone aqui, a espreita, tá bom? Um clone meu? Ai, tá bom, então. Ai, meu Deus do céu. Esse negócio é muito novo pra mim, tio Sasuke. Esses negócios de... Vamos fazer o seguinte, o melhor foi? Ainda. É, sabe, né, que o Naruto possui aquela kunai do pai dele, do seu avô? Sei. Que se transporta rapidamente, né? Aham. Então você vai ficar com ela, você pede pro seu pai, que eu mandei, você fica com ela. Pra caso você precisar, você me chama com ela, pode ser? Mas você sabe aquele jutsu também? Sim, com certeza. Meu Deus, eu achei que era só o segundo Hokage e o meu avô que conseguia fazer aquilo. Eu aprendi com o tempo. Nossa, tio Sasuke, você sabe fazer tudo, meu Deus! Ah, sim, claro, eu tenho que aprender tudo. Meu Deus. Não entra aí, tio Sasuke, aí não pode. É onde meu pai trabalha em casa, tio Sasuke. Ai, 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 Boruto. Ai, tá, vem cá, tio Sasuke. Foi aqui que meu pai colocou esses selos aqui do caramba pra mim ficar, ó. Nossa, eu não consigo nem entrar. Agora eu consegui. Olha, é mó esquisito dormir aqui. Eu sinto uma energia tão ruim vindo daqui, tio Sasuke. Tem um sentimento meio de culpa, meio de solidão às vezes. Ai, mas você nem é só, Boruto. Por quê? Ai, eu não sei, tio Sasuke. É meio esquisito isso. Sabe o que pode ser isso? O quê? Esse sentimento de solidão pode ser esse chakra mesmo que não tá entendendo o que está fazendo aí dentro, entendeu? Se essa mente for diferente, essa Kyuubi que for diferente dentro de você, pode ser que ela tá se sentindo meio só, meio estranha, porque é uma mente nova e tá num lugar desconhecido. Ai, meu Deus, é muita coisa pra minha cabeça. Eu Sim. acho que não, tu sabe que eu acho que ela nunca vai despertar dentro de mim. Será? Ai, eu não sei. Tá bom, então, eu vou dormir então, tu sabe que eu tô cansado de lutar contra eu mesmo lá. Ai, é muita coisa, mas eu vou contar pro meu pai, tá, que eu consegui me derrotar. Não esquece de avisar seu pai
sobre aquilo que eu te falei, tá? Ah, tá bom então, tio Sasuke. Tchau. Tchau. Ai. Meu Deus, tio Sasuke, não consegui nem sair do porto. Ai, meu Deus, é muita coisa na minha cabeça. Eu derrotei eu mesmo. Eu tenho um chakra da Kyuubi. É muita coisa. Pelo menos é pouco chakra, né? Ai, eu vou dormir que eu ganho mais. Meu Deus do